Bem-vindos, pessoal, a mais uma edição do Top Cripto aqui no canal do Multimídia Info. E como sempre, você vai acompanhar as criptomoedas mais indicadas do mês. No caso, agora, esse mês de novembro de 2022. Então, o Bitcoin, de sigla BTC, encerrou o outubro com a valorização mensal de até 5%, recuperando parte das amargas perdas do inverno cripto. No caso aí, foi o período que ele esteve em queda. Já o Ethereum, de sigla ETH, essa criptomoeda deu um salto de mais de 18% no período, nesse mesmo período do Bitcoin, e ainda colhendo os frutos da atualização a conhecida MEGI, que é a fusão na tradução para o português, que mudou completamente o mecanismo de mineração do projeto cripto. Apesar dessa alta no mês passado, novembro ainda é incerto para as duas principais criptomoedas do mercado. Os preços dessas mesmas criptomoedas ficaram praticamente estáveis, com um aumento de 0,75% percentual na taxa de juros dos Estados Unidos na quarta-feira, no último dia 2, apesar que os investidores ainda continuaram preocupados com as estratégias do Federal Reserve, o conhecido Fed, que é o Banco Central dos Estados Unidos, que pode sempre impactar negativamente nesses ativos que são considerados de risco. Apesar disso, alguns criptoativos entraram no radar dos especialistas e podem valorizar nos próximos dias ou semanas, por causa então da relação desses criptoativos com grandes eventos, como a Copa do Mundo, que será realizada agora em novembro, no Catar, ou então devido a grandes atualizações. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos à lista das criptomoedas mais indicadas agora para o mês de novembro. A primeira criptomoeda mais indicada na nossa lista agora no mês de novembro é a Algorand, de sigla Algo. José Arthur Ribeiro, que é o CEO da Next, diz que uma das criptomoedas digitais com chance de alta é a Algo, da rede Algorand. O principal motivo seria a parceria que o projeto cripto fechou com a FIFA no início desse ano para ser a blockchain oficial da Copa do Mundo. Na fala de José Arthur Ribeiro, ele diz que chegou o momento decisivo para essa criptomoeda. Como parceria da FIFA, poderemos ver a rede envolvida em lançamentos de produtos durante o evento. E essa exposição pode fazer com que vejamos uma valorização de algo durante o evento. Ribeiro também falou que, além disso, a Copa do Mundo pode ser uma vitrine importante para que mais instituições como a FIFA tenha a Algorand como parceira para desenvolvimento de NFTs e outros ativos. Há um horizonte de crescimento possível para a rede e para o token. Porém, vale ficar de olho nesse momento de operar, falou Ribeiro. A segunda criptomoeda mais indicada agora para o mês de novembro, na nossa lista, é a Polygon, a Matic. Outro ativo digital que vale a pena ficar de olho é o Matic da rede Polygon. Segundo Ribeiro, recentemente foram anunciadas uma série de integrações e parcerias, ampliando ainda mais o alcance da rede e sua relevância no mercado. Dados indicam que mais de 53 mil aplicativos descentralizados foram lançados na rede Polygon, número que são 8 vezes maiores do que o registrado em janeiro desse ano. O criptoativo valorizou 154% desde junho deste ano, quando atingiu o menor valor desde abril de 2021. Para fins de entendimento, estamos falando de uma grande recuperação quando olhamos para o principal fundo da moeda. Com isso, vimos o saldo de Matic em corretoras cair para um nível mais baixo desde janeiro, acentuando o apetite de investidores por essa criptomoeda. Quando o saldo de um ativo digital cai em um exchange, é sinal de que os investidores querem segurá-lo, acreditam na valorização no longo prazo e um rally de preço pode ocorrer. Quando o saldo na corretora aumenta, é porque os investidores têm a intenção de vender a moeda e fazer lucro, puxando, então, assim, a queda do criptoativo. Isaac Honorato, embaixador e influenciador da exchange Foxbit, também aposta no Matic, tanto por causa dos níveis historicamente baixos nas exchanges, como pelos novos projetos. A equipe por trás do criptoativo fez uma parceria forte para a criação de NFTs com o Reddit e está conseguindo chamar a atenção até de bancos para o desenvolvimento de ecossistema na nova Web3. Vale lembrar também que a Polygon é uma das redes utilizadas para emitir colecionáveis digitais em formato NFT do Instagram e do Facebook. A blockchain também será a base tecnológica da Nucoin, a criptomoeda do Nubank. Então, sendo assim, temos vários lançamentos de novidades e projetos em cima dessa criptomoeda e também rede Polygon, consequentemente valorizando a criptomoeda Matic. A terceira criptomoeda mais indicada agora para o mês de novembro de 2022 é a Binance Coin, a BNB. O trader e investidor Vinícius Terranova diz que a mais segura aposta que o investidor cripto pode fazer depois do Bitcoin e Ethereum é no BNB. Então, essas três criptomoedas estão entre as 10 mais cotadas do ranking CoinMarketCap. O BNB é a criptomoeda oficial da corretora Binance,
a maior corretora de criptomoedas do mundo em volume negociado. O BNB também continua sendo uma das moedas mais fundamentais e fortes do mercado de criptomoedas. E continua se sustentando sempre nos bull runs, no caso, mercados de alta, e ficando até acima da subida do Ethereum e do Bitcoin. Além disso, é uma das criptomoedas mais valiosas. Ainda de acordo com Terra Nova, a BNB pode ser usada para gerar dinheiro, principalmente na Launchpad, uma plataforma da corretora que permite o lançamento de tokens, e no Launchpool, que dá aos usuários a possibilidade de usar ativos digitais para ganhar uma nova cripto gratuitamente. A Binance constantemente lança as ICOs, a ICOS, dentro dessa Launchpool. Já fizemos vídeos sobre esses lançamentos aqui no canal, ensinando vocês como participar desses lançamentos. Então, dentro desses lançamentos na Launchpool, se você tiver BNB, você pode fazer staking, o processo de renda passiva, onde já falamos também esse processo, além de poder usar os tokens para diminuir taxas. No caso, quando você for fazer uma operação dentro da Binance, você pode usar a criptomoeda BNB para pagar uma taxinha bem baixa. Resumindo, se você tem conta na Binance, sempre é essencial você ter essa moeda BNB, por questão de valorização, questão de utilização e também para participar de lançamento de novas ICOs, novas criptomoedas dentro da plataforma da Binance. Vamos deixar um card aqui em cima e você vai saber mais dessa plataforma dentro do aplicativo da Binance. A nossa quarta criptomoeda mais indicada agora para o mês de novembro é a Cosmos, a Atom. Outra sugestão de Terra Nova é o token Atom, da Cosmos. Conhecida no universo cripto como a blockchain das blockchains, hoje, segundo o Trader, o projeto está sendo muito observado, principalmente pelas instituições. É uma tecnologia com diversos casos de uso e com altíssima taxa de requisição, e diversos protocolos foram desenvolvidos na Cosmos. O Trader também diz que é um projeto que tem uma robustez em nível empresarial corporativo, então provavelmente é uma das blockchains mais confiáveis. Em setembro, a Cosmos lançou um white paper, um manual, detalhando mais casos de uso para o Atom, com a interação da blockchain com outras redes, o que agradou o mercado. A nossa quinta criptomoeda mais indicada agora para o mês de novembro é a GMX, e de sigla igual GMX. Uma das criptomoedas favoritas de Terra Nova é o GMX, token nativo de uma plataforma homônima de futuros baseada na criptomoeda Avalanche, de sigla AVAX, AVAX, e no Arbitrum, uma solução construída do Ethereum. O Trader fala que esse projeto é ideal para os investidores que querem negociar no mercado futuro, sem depender de corretoras centralizadas. Ele é bem confiável e utiliza Arbitrum para acelerar suas transações. Além disso, entre o início de maio e o início de outubro, já gerou só de fees, no caso aí as taxas de trade e de swaps, conversões, US$53 milhões em receitas, enquanto no mesmo período emitiu US$29 milhões em tokens para quem está fazendo staking. Logo, você vê que a receita está maior que a emissão de tokens, o que mostra bastante saúde no projeto. Essa é a criptomoeda GMX. Então, pessoal, chegamos assim à nossa última e sexta criptomoeda mais indicada agora para o mês de novembro, a Tiles, a CHZ. Então, estamos indicando essa criptomoeda aí por razões óbvias, a aproximação da Copa do Mundo. Esse é um criptoativo que pode estar na boca dos torcedores e no interesse também. André Silvestrini, gerente de desenvolvimento de negócios da Femex no Brasil, diz que uma das criptomoedas para ficar de olho é o ativo CHZ, a Tiles, que é nativa da blockchain da Socios, no caso aí do site socios.com, a principal empresa de fan tokens, criptomoedas ligadas a grupos esportivos do mundo. Com a proximidade da Copa, esses ativos digitais estão registrando altas de até 30% em uma semana. É um projeto de esportes e entretenimento que entrega um valor gigantesco para seus usuários. E também é esse um dos grandes fatores que pode levar à sua valorização. Chegamos assim, pessoal, à nossa lista de criptomoedas mais indicadas agora para o mês de novembro, nosso Top Cripto. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, dá um joinha aí para levar nosso conteúdo adiante, para mostrar ao algoritmo do YouTube que nosso conteúdo é relevante, é um conteúdo interessante. Se inscreva aqui no canal do Multimídia Info, isso é muito importante para a gente. Vocês também já podem participar da nossa área de membros, tem muitas vantagens para vocês lá. Segue a gente lá no Instagram do Multiinvestidor e também no Instagram do Multimídia E-Commerce. Acesse nosso site de multiinvestimentos, multimediacommerce.multimediainfo.com. Continue ligado aqui no conteúdo do Multimídia Info e também na playlist Multiinvestidor, com conteúdo de multiinvestimentos para vocês. E até o próximo vídeo.
anuncie nos sites e redes sociais do grupo Mundo MS. Com milhares de visualizações diárias de um público fiel ao nosso conteúdo, nossos sites levam muita informação, diversão e entretenimento para todos os gostos. Contamos com a audiência de mais de 330 mil seguidores em nossas redes sociais e mais de 800 mil visualizações mensais no Pinterest. Saiba mais sobre nossas formas de anúncio através do link no final da descrição desse vídeo.